A voz rouca de fado irrompeu na noite úmida de Lisboa como um grito sufocado do coração, e quando pelas ruelas estreitas de Alfama, ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal. As palavras de Amália Rodrigues, cantadas por Inês, pairavam no ar carregado de jasmim e vinho do Porto, mas naquela fatídica noite de verão, elas não eram apenas uma canção, eram uma profecia de dor. Inês, com os olhos fechados e as mãos trêmulas sobre as cordas do violão, não viu a mulher que entrava no pequeno tasco escondido atrás da sé de Lisboa. Não viu, mas sentiu. Um arrepio, como se o fado tivesse invocado um fantasma do futuro. Quando abriu os olhos, lá estava ela, Sofia, a CEO de olhos verdes penetrantes, parada à porta como uma deusa moderna saída das páginas de um romance de Eça de Queiroz, mas com o peso de um império corporativo nos ombros. O mundo parou. E o ciúme, esse demonío português tão antigo quanto as saudades de Camões, começou a tecer sua teia invisível. Inês baixou o violão devagar, o eco da última nota ainda vibrando no peito. O tasco, com suas paredes forradas de azulejos rachados e mesas de madeira marcada por copos de aguardente, parecia encolher ao redor dela. Os poucos clientes, pescadores de Alfama com rostos enrugados pelo sol do Tejo e turistas perdidos em busca de autenticidade, viraram a cabeça, mas Inês só via Sofia. Alta, com um casaco de lã cinza que contrastava com o calor opressivo da noite, ela se aproximou da mesa central onde Inês se apresentava toda quinta-feira. Foi lindo, disse Sofia, com uma voz baixa e aveludada, como o ronronar de um gato selvagem. Você canta como se o fado doesse na alma. Inês sorriu, mas foi um sorriso frágil, daqueles que escondem abismos. O fado é dor, senhora. Sem dor, não há verdade. Elas conversaram por horas, ou pelo menos foi o que pareceu. Sofia era de Lisboa, mas vivia o mundo, CEO de uma startup de tecnologia que conectava produtores de vinho alentejano a mercados globais. Falava de inovação com paixão, mas seus olhos traíam uma solidão profunda, como as noites em que o Tejo sussurra segredos aos pontilheiros. Naquela noite, sob o luar que se infiltrava pelas janelas em arco, Inês contou sua história, filha de uma família de fadistas em Alfama, órfã cedo, criada pela avó que lhe ensinara que o amor, como o fado, é uma ferida que se canta para curar. Sofia ouvia, fascinada, tocando distraidamente o copo de vinho verde. Eu invejo isso, confessou ela. Eu construo impérios de pixels e algoritmos, mas nunca toquei em algo real como o seu violão. Quando o tasco fechou, elas saíram juntas pelas ruelas labirínticas, o som dos seus saltos e quando como um dueto improvisado. Pararam no mirador da Senhora do Monte, onde Lisboa se estendia como um tapete de luzes tremuluzentes. Sofia pegou a mão de Inês, um toque elétrico, inocente, mas carregado de promessas. Volta amanhã? Perguntou. Inês assentiu, o coração batendo ao ritmo de uma morna cabo-verdiana misturada ao fado. Assim começou, nas sombras românticas de Lisboa, um amor que cheirava a pastéis de nata quentes e promessas sussurradas. Os dias seguintes foram um vendaval de emoções, como o vento do Atlântico que chicoteia as praias da costa da Caparica. Sofia aparecia no tasco todas as noites, trazendo flores de laranjeira roubadas dos jardins do Chiado e garrafas de moscatel do Douro. Elas passeavam pelo bairro Alto, onde as ruas se enchem de grafites coloridos e o aroma de bifanas fritas se mistura ao perfume de liberdade noturna. Inês cantava para Sofia em cantos escondidos, versos de Maria João Pires adaptados ao fado. Tu que és do meu país, não me deixes só no fado. Sofia ria, mas havia uma sombra em seus olhos, chamadas urgentes de reuniões em São Paulo, e e-mails de investidores que a puxavam de volta à realidade corporativa. Meu mundo é de aviões e contratos, dizia ela, mas aqui, com você, sinto que respiro pela primeira vez. Inês, com sua alma de artista, tecia sonhos ao redor de Sofia. Elas dançavam ao som de amadores no Terreiro do Paço, sob os arcos manuelinos que testemunharam séculos de saudades.
Uma tarde, em Belém, compartilharam pastéis de nata na confeitaria centenária, o açúcar derretendo na língua como um beijo adiado. Você é como o Tejo, murmurou Inês, lambendo o creme dos dedos. Calmo na superfície, mas com correntes profundas que me arrastam. Sofia corou um rubor raro em sua pele clara e, pela primeira vez, beijou Inês, um beijo leve, como o roçar de asas de gaivota sob o mosteiro dos Jerônimos. Não era paixão carnal, mas uma comunhão de almas, tingida pela luz dourada do entardecer português. Naquele momento, Inês jurou que seu fado nunca mais seria solitário. Mas o ciúme, esse traidor que se disfarça de amor, começou a rastejar como era pelas paredes do seu coração. Foi numa noite chuvosa, quando Sofia chegou atrasada ao tasco, o cabelo molhado e o batom ligeiramente borrado. Reunião com um investidor, explicou, mas Inês viu o cartão de visitas na bolsa. Dr. Miguel Santos, consultor executivo. Um homem. Alto, charmoso, com sotaque de Coimbra que as mulheres adoram. Inês não disse nada, mas aquela noite, sua voz no fado tremeu como uma corda desafinada. Porque ele, pensou ela, imaginando toques acidentais em salas de reunião envidraçadas. Sofia notou, mas atribuiu ao cansaço. Cante para mim, amor, pediu, e Inês obedeceu, mas as notas carregavam agora um veneno sutil. Os dias viraram semanas, e o romance floresceu como as glicínias nos jardins de Sintra. Elas escaparam para um fim de semana no Palácio da Pena, onde as paredes cor-de-rosa e amarelas guardam ecos de rainhas esquecidas. De mãos dadas, subiram as escadarias cobertas de musgo, rindo de lendas de mouros encantados. Sofia confessou sua infância em Cascais, filha única de um armador de navios que ensinou a navegar, mas nunca a amar. Eu sempre fui a CEO antes de ser mulher, disse ela, encostada à balaustrada com vista para o Atlântico. Inês, por sua vez, revelou as noites em que cantava para a avó doente, prometendo que um dia seu fado tocaria o mundo. Você é meu mundo agora, sussurrou Sofia, e elas se abraçaram sob a névoa que envolve Sintra como um véu de saudade. De volta a Lisboa, o ciúme de Inês crescia como uma onda do mar da Ericeira. Ela via Sofia no telefone, rindo com colegas, homens, sempre homens, em ternos italianos e ideias grandiosas. É só negócios, repetia Sofia, mas Inês revivia memórias da mãe, que perdera o pai para uma amante de Faro. O amor português é assim, dissera a avó. Cheio de ciúmes que corroem como o sal do mar. Inês começou a seguir Sofia nas sombras das ruas do Chiado, vendo-a almoçar com Miguel em cafés elegantes, seus gestos animados demais, próximos demais. Não havia traição, Sofia era fiel como o sino da Sé, mas o ciúme não precisa de fatos, ele se alimenta de fantasmas. Uma noite, após um concerto no Coliseu dos Recreios, onde Inês abrira para uma banda de fado moderno, o confronto veio. Elas caminhavam pela Avenida da Liberdade, as árvores de castanheiras sussurrando segredos ao vento. Quem é ele para você? Explodiu Inês, a voz afiada como uma navalha de barba. Sofia parou, os olhos arregalados. Miguel? É só um parceiro de negócios, Inês. Por que isso agora? Lágrimas quentes rolaram pelo rosto de Inês, misturando-se à garoa fina. Porque eu te amo tanto que dói e o medo de te perder me come viva. Como o fado que canta a ausência antes dela chegar. Sofia a puxou para um beco estreito, benjando suas lágrimas. Eu escolhi você. Escolhi o fado sobre os números. Mas você precisa confiar ou isso nos destruirá. A calmaria foi ilusória, como o sol de inverno que aquece mas não dura. Sofia mergulhou em um projeto ambicioso, uma plataforma que ligava vinicultores do Alentejo a compradores asiáticos, com reuniões intermináveis em hotéis de luxo no Estoril. Inês, sozinha em seu quartinho em Alfama, compunha canções de dúvida. Ciúme, ó ciúme, és o sal que torna amargo o vinho do amor.
Ela começou a beber mais vinho do Douro, as noites se estendendo em vigílias onde imaginava Sofia nos braços de outra, não Miguel, mas uma executiva anônima, com lábios vermelhos e ambições que eclipsavam o seu mundo simples. O ponto de ruptura veio numa festa corporativa no Hotel Ritz, no coração de Lisboa. Inês, convidada por Sofia, vestiu seu melhor vestido preto de renda, como uma viúva de fado. O salão era um turbilhão de taças de champanhe e conversas em inglês, cheirando a perfume caro e poder. Sofia brilhava, circulando como uma rainha, mas Inês se sentia uma intrusa, uma fadista entre tubarões. Então, viu Sofia dançando com uma mulher alta, de cabelos pretos e riso contagiante, Clara, a sócia de Sofia na startup, chegada de Madrid. Seus corpos se moviam em sincronia, mãos nos quadris, sussurros no ouvido. Inês fugiu para o jardim, o coração martelando como o sino de São Vicente. Sofia a encontrou lá, sob as oliveiras centenárias. O que houve? Inês, com a voz quebrada, cuspiu as palavras, você e ela. Eu vi. Como posso competir com o mundo dela? Sofia negou, furiosa, Clara é como uma irmã. Isso é ridículo, Inês. Seu ciúme nos está matando. A briga escalou, palavras como facas. Inês acusou Sofia de superficialidade, de amar o glamour mais que a alma. Sofia rebateu que Inês era possessiva, um eco da avó que sufocara o pai com desconfianças. Elas se separaram naquela noite, o Tejo testemunhando silêncio pesado entre elas. Fim da parte 1, aproximadamente 1000 palavras. Dias se arrastaram como as carroças de vendedores de castanhas nas ruas de Lisboa, frios e vazios. Inês voltou ao tasco, mas seu fado agora era um lamento cru, sem a doçura que Sofia inspirara. Os clientes notavam, o que te comeu a alma, menina? Perguntava o velho guitarrista, Armando, com sua viola de crava. O amor, tio. O amor que trai sem tocar. Ela evitava o mirador da Senhora do Monte, onde selara promessas, e em vez disso, caminhava sozinha pelo cais do Sodré, ouvindo o bater das ondas contra os cais, e quando sua solidão. Sonhos a atormentavam, Sofia rindo com Clara em um iate no Tejo, enquanto ela, Inês, afundava nas águas salgadas da dúvida. Sofia, por sua vez, mergulhava no trabalho como quem busca refúgio em uma fortaleza. Seus escritórios no Parque das Nações, com vistas para o Vasco da Gama, eram agora sua prisão dourada. Reuniões com investidores japoneses, degustações virtuais de vinhos do Dão, tudo para não pensar em Inês. Mas o ciúme dela corroía também. Como ela pôde duvidar, murmurava para si mesma, enquanto assinava contratos que pareciam vazios sem o toque da fadista. Clara notou a mudança. Você está distraída, Sofia. É aquela cantora, não é? O amor não é um balanço patrimonial. Sofia sorria amargamente. No meu mundo, é. Mas o dela... o dela é poesia que me assusta. Uma semana após a briga, o destino, esse tecelão caprichoso das novelas portuguesas, interveio. Inês recebeu uma carta, entregue por um mensageiro de bicicleta, com o selo de cera vermelha da startup de Sofia. Dentro, um convite, venha ao Alentejo. Um fim de semana para salvar o que resta. Sem perguntas. Sofia. O coração de Inês acelerou. O Alentejo, terra de sobreiros eternos e planícies infinitas, era o oposto de Lisboa, vasto, paciente, como o amor que se regenera após incêndios. Ela partiu de trem da Estação do Oriente, o bilhete apertado na mão, o violão no colo como um talismã. Sofia esperava na estação de Évora, dirigindo um jipe alugado, o vento bagunçando seus cabelos loiros. Sem palavras, elas rumaram para uma quinta isolada perto de Monsaraz, onde os proprietários, um casal de enólogos idosos, cultivavam uvas moscatel há gerações.
A casa era de pedra branca, com pátios de azulejos floridos e uma adega que cheirava a terra úmida e sonhos envelhecidos. Aqui não há reuniões, nem tascos, disse Sofia, ajudando Inês com a mala. Só nós e o tempo para curar. Os primeiros dias foram tensos, como uma corda de viola esticada demais. Elas colhiam uvas sob o sol impiedoso, os sucos roxos manchando as mãos como sangue de deuses antigos. À noite, jantavam no pátio, com pratos de migas alentejanas e queijos de serpa regados a tintos robustos. Inês cantava baixinho canções de José Afonso que falavam de liberdade e terra. Sofia ouvia, os olhos fixos nas estrelas que pareciam mais próximas no céu sem poluição de Lisboa. Eu sinto sua falta, confessou Sofia na segunda noite, a voz embargada pelo vinho. Mesmo quando você estava lá, seu ciúme me afastava. Inês baixou a cabeça. É um medo, Sofia. Cresci ouvindo histórias de amores perdidos para o mar ou para a cidade grande. Você é como um furacão, bela, mas perigosa. Elas conversaram até o amanhecer, sentadas na borda de um lago artificial, onde patos selvagens nadavam preguiçosos. Sofia revelou sua própria ferida, uma juventude em internatos ingleses, onde aprendera a esconder o amor por mulheres atrás de máscaras de eficiência. Eu me casei uma vez com um homem que eu não amava só para calar a família. Durou 6 meses. Desde então, jurei nunca mais me prender. Inês tocou sua mão, sentindo as calosidades de teclados e canetas. Então por que eu? Por que agora? Sofia sorriu, lágrimas brilhando. Porque você me faz querer quebrar juramentos. Seu fado é a minha âncora. O ciúme não desaparecera, mas começava a ceder como névoa ao sol. Elas passearam por Évora, visitando o templo romano e o osso dos pregos na capela de São Francisco, onde ossos humanos lembravam a fragilidade da vida. Veja, disse Inês, apontando para os crânios empilhados. Todos nós somos pó, mas o amor nos torna eternos. Sofia riu, puxando-a para um beijo impulsivo na praça, sob o olhar indiferente de pombos. Pela primeira vez, Inês sentiu o ciúme recuar, substituído por uma confiança tímida, como o brotar de uma oliveira após a seca. De volta à quinta, uma tempestade irrompeu, trovões que sacudiam a terra alentejana como o rugido de gigantes míticos. Elas se refugiaram na adega, entre barris de carvalho que murmuravam histórias de safras passadas. Ali, no escuro iluminado por velas, Sofia abriu seu coração de vez. Eu te amo, Inês. Não como uma CEO ama um projeto, mas como uma mulher ama outra, com toda a vulnerabilidade que isso traz. Inês chorou, abraçando-a forte. E eu a você. Perdoe meu ciúme. Ele era só o medo de perder o milagre. Elas passaram a noite ali, conversando até o sono vir, mãos entrelaçadas, o som da chuva como uma bênção portuguesa. Mas o Alentejo era só um interlúdio. De volta a Lisboa, a realidade mordeu como um cão de rua no Rocio. Sofia recebeu uma oferta irrecusável, expandir a startup para o Brasil, com base no Rio de Janeiro por 6 meses. É a chance da minha vida, disse ela, animada, mas vendo pavor nos olhos de Inês. E nós? O que acontece com o nosso fado? Inês engoliu o ciúme renascido, forçando um sorriso. Vai? Eu espero. O amor português é feito de saudades. As semanas que se seguiram foram um teste de fogo. Cartas e chamadas noturnas, Sofia do Copacabana descrevendo Pão de Açúcar, Inês de Alfama cantando trechos de fado pelo telefone. Mas o ciúme de Inês voltava em ondas, fotos nas redes de Sofia com colegas brasileiros, festas à beira-mar onde ela parecia tão viva sem ela. Ela vai-me esquecer, sussurrava Inês para o espelho rachado de seu quarto.
O abismo se alargava, lento mas inexorável, como o deslizamento de terras nas encostas do Douro após chuvas torrenciais. Inês tentava preencher o vazio com o fado, apresentações no Hot Club de Portugal, onde o jazz se misturava ao lamento tradicional, e ensaios com Armando para um novo repertório inspirado em poetas como Sofia de Melbrenner. Mas cada nota soava oca, e quando a ausência de Sofia. Você está cantando para fantasmas, disse Armando uma noite, após uma performance morna no Bairro Alto. O amor verdadeiro não morre na distância, ele fermenta como o nosso vinho. Inês assentiu, mas o ciúme a consumia. Imagens de Sofia dançando samba em festas cariocas, braços ao redor de mulheres de pele morena e risos livres. Do outro lado do Atlântico, Sofia lutava contra seus próprios demónios. O rio era um carnaval perpétuo, praias de Ipanema cheias de corpos bronzeados, reuniões em copas de palmeiras com vistas para o Cristo Redentor. Mas à noite, em seu apartamento no Leblon, ela se sentia uma exilada. Eu construí isso tudo para quê? Confessava em e-mails para Inês, anexando fotos de pôres do sol flamejantes. Você é o meu farol, amor. Volto em breve. Mas o em breve se estendia, com atrasos de investidores teimosos e negociações que demandavam mais tempo. Clara, agora parceira plena, a alertava: você está se perdendo por ela. Lembre-se, se eles não esperam, elas conquistam. O conflito irrompeu numa chamada de vídeo, uma madrugada lisboeta para Sofia. Inês, com olheiras profundas e um copo de ginginha na mão, explodiu. Você está feliz lá, não é? Sem o peso do meu ciúme, livre para ser a CEO perfeita. Sofia, exausta após uma degustação de cachaças, rebateu: isso é injusto. Eu estou lutando por um futuro nosso. Imagino dinheiro para você gravar um disco, viajar pelo mundo cantando fado em palcos de Nova York. Mas as palavras saíram erradas, soando como promessas materiais em vez de amor puro. Inês desligou, soluçando, o telefone caindo no chão de tacos rangentes. Na manhã seguinte, o remorso veio como uma ressaca. Inês caminhou até à Feira da Ladra, no campo de Santa Clara, comprando bugigangas antigas, um colar de filigrana de Viana do Castelo, símbolo de uniões eternas, imaginando dá-lo a Sofia. Mas o ciúme persistia, alimentado por uma mensagem acidental, uma foto de Sofia em uma festa no Copacabana Palace, braço ao redor de uma executiva brasileira chamada Ana, legenda, fechando deals e corações? Cara presunçosa. Era brincadeira, mas para Inês, era a faca. Ela escreveu uma carta furiosa, mas não enviou. Em vez disso, queimou-a na lareira da avó, as chamas dançando como fadistas zombeteiras. Sofia, sentindo o abismo, tomou uma decisão radical, cancelou reuniões, pegou o primeiro voo para Lisboa, chegando ao aeroporto da Portela sob uma chuva torrencial que lavava as ruas como lágrimas divinas. Encontrou Inês no Tasco de Alfama, no meio de uma apresentação. A fadista cantava Estranha Forma de Vida, de Amália, os olhos fechados em êxtase doloroso. Sofia esperou no fundo, o coração apertado, até o fim. Quando Inês abriu os olhos, lá estava ela, encharcada, com um buquê de cravos vermelhos, flores de paixão portuguesa. Elas me disseram que você viria, murmurou Inês, descendo do palco com pernas trêmulas. Sofia puxou para os bastidores, um cubículo apertado cheirando a tabaco e vinho. Eu não aguento mais distância. O rio é lindo, mas sem você é só uma saudade amplificada. Elas se abraçaram, o mundo exterior sumindo no rugido da chuva. Mas o ciúme de Inês não se apagara, ele sussurrava dúvidas mesmo ali. E Ana? A foto. Sofia riu, triste. Era marketing, amor. Nada mais. Mas entendo seu medo. Eu também tenho meu, de que meu mundo te engula.
Elas passaram a noite reconectando, passeando pelas ruas molhadas de Alfama, parando em tabernas para petiscos de bacalhau à brás. Sofia prometeu: vou equilibrar. A startup pode esperar, nós, não. Inês, tocando o colar de filigrana que Sofia lhe dera como reconciliação, sentiu uma faísca de esperança. Mas o destino, cruel como nas tragédias de Almeida Garrett, reservava a traição. Dias depois, durante uma reunião no Ministério da Economia em Lisboa, Sofia recebeu uma proposta bombástica, fusão com uma gigante espanhola, liderada por Clara e seu novo aliado, Miguel, o consultor que tanto atormentara Inês. A fusão significava poder, mas também mudança, Sofia como vice-presidente em Barcelona por um ano. É o sonho, disse Clara por telefone, mas e sua fadista? Amor não paga contas. Sofia hesitou, mas a ambição, essa herança portuguesa de exploradores, venceu. Ela aceitou, sem contar a Inês imediatamente, planejando uma surpresa positiva. A traição veio à tona numa noite de outono, quando folhas de castanheiras caíam como confetes melancólicos no Jardim da Estrela. Inês, convidada para um jantar romântico no bairro Alto, chegou cedo e viu Sofia saindo de um táxi com Miguel e Clara, rindo, com pastas de contratos na mão. Escondida atrás de uma coluna, ouviu fragmentos. Barcelona será incrível, Sofia. Deixe Lisboa para trás. O coração de Inês se partiu como porcelana de Vista Alegre. Ela fugiu para casa, trancando-se no quarto, o violão mudo no canto. Sofia chegou horas depois, com rosas e vinho do Alentejo. Onde você estava? Perguntou Inês, a voz um fio de aço. Sofia, confusa, explicou a fusão como uma oportunidade para nós. Mas Inês, com lágrimas de raiva, mostrou a mensagem de um amigo comum, detalhes da mudança. Traição. Você planejou sem mim, como se eu fosse um capítulo fechado no seu livro de sucessos. A briga foi titânica, palavras voando como trovões. Inês acusou Sofia de egoísmo, de amar o poder mais que a alma. Sofia gritou que Inês era imatura, incapaz de ver além do ciúme mesquinho. Eu te dei tudo. E você me sufoca com dúvidas. Sofia saiu porta afora, a noite engolindo-a como o Tejo em maré alta. Inês caiu de joelhos, o fado de sua vida agora um réquiem. O inverno caiu sobre Lisboa como um manto de melancolia, com ventos do norte que o vão pelas 7 colinas como almas penadas das velhas lendas lusitanas. Inês se refugiou no Tasco de Alfama, transformando sua dor em arte crua, canções novas que falavam de traições modernas, de amores que se dissolvem como açúcar na chuva. Os clientes lotavam o lugar, atraídos pelo rumor de uma fadista com o coração sangrando. Canta como se o mundo acabasse amanhã, elogiava uma senhora de Alcântara, secando lágrimas com um lenço bordado. Mas à noite, sozinha, Inês bebia conhaque até o amanhecer, revivendo cada toque de Sofia, cada promessa quebrada. Sofia, enquanto isso, afundava-se na papelada da fusão, seus dias um borrão de voos para Madrid e noites em hotéis impessoais. Barcelona chamava com sua arquitetura gaudiniana e o cheiro de paella no ar, mas ela se sentia uma traidora de si mesma. Eu a magoei, confessava em diários não enviados, rabiscados em guardanapos de cafés no Rocio. Clara, agora mais próxima do que nunca, oferecia consolo. Ela não entendia seu mundo, Sofia. Aqui, você pode ser livre. Mas a liberdade soava vazia, como um fado sem viola. Miguel, com seu charme calculado, insinuava mais. Jantares profissionais que se estendiam até tarde, toques casuais que Sofia rejeitava, mas que alimentavam o vazio. A traição não era só de Sofia, era mútua, tecida pelo ciúme e pela ambição. Inês, em um ato de desespero, aceitou uma turnê pelo norte de Portugal, Porto, Braga, Guimarães. Uma chance de escapar, oferecida por um produtor de fado que vira seu talento brilhar na dor. Vai, menina.
O Minho te curará com suas romarias e seus verdes infinitos, aconselhou Armando. Ela partiu, o trem cortando as vinhas do Douro como uma lâmina, mas o coração pesado como chumbo. Em Porto, sob as pontes de ferro do Douro, Inês encontrou um eco de Sofia em tudo. O vinho tinto que elas provaram juntas, o cheiro de francesinhas nas tascas que lembrava jantares roubados. Sua primeira apresentação no Casa da Música foi um triunfo. O público de 1.200 almas aplaudindo de pé, mas no camarim ela desabou, chorando por uma mulher que escolhera o mundo sobre ela. Foi ali que o destino girou novamente. Uma mensagem de Sofia, enviada às 3 da manhã. Eu errei. Volto para você. Por favor, me espere. Inês não respondeu. Em vez disso, deixou-se levar pela turnê, cantando em vilarejos onde as festas de São João ainda ecoavam com fogueiras e sardinha assada. Em Braga, sob o bombardeio da Sé, encontrou uma comunidade de artistas lésbicas, mulheres que compartilhavam histórias de amor escondidos nas sombras da sociedade portuguesa conservadora. O amor nos liberta, mas a dor nos forja, disse uma delas, uma pintora de cabelos grisalhos, passando-lhe um copo de vinho verde. Pela primeira vez, Inês sentiu que sua história não era única, era parte de uma tapeçaria tecida por gerações de mulheres que amavam contra o vento. Sofia, consumida pelo remorso, largou tudo. Desistiu da fusão, um escândalo nos jornais. CEO portuguesa rejeita Império Espanhol por amor e voa para Porto, rastreando Inês através de contatos comuns. Chegou ao Teatro de São João na noite da despedida da turnê, o coração na boca. Inês estava no palco, iluminada por holofotes quentes, cantando uma composição própria, Ciúme, ó veneno doce, que me fazes forte na ausência. Sofia, na plateia, chorava abertamente, o rosto escondido nas mãos. Após o show, ela esperou nos bastidores, um buquê de violetas do Douro na mão, flores de humildade. Inês a viu e parou, o mundo parando como na primeira noite em Alfama. O que você faz aqui? Perguntou, a voz um sussurro rouco. Sofia caiu de joelhos, literalmente, no chão de madeira gasta. Eu traí nosso amor pela ilusão de sucesso. Mas sem você, sou só uma CEO vazia, como um barril sem vinho. Perdoe-me, Inês. Eu escolho você, o fado, Lisboa, nós. Inês a ajudou a levantar, tocando seu rosto com dedos trêmulos. A traição dói como um punhal, mas o amor. O amor é maior. Elas saíram para as ruas de Porto, a ribeira do Douro refletindo luzes de barcos rabelos, e ali, sob a ponte de Dom Luís I, trocaram uma confissão que selaria o destino. Eu te amo além do ciúme, disse Inês. E eu, além da ambição, respondeu Sofia. Mas o caminho para a redenção era tortuoso, como as estradas sinuosas de Sintra. De volta a Lisboa, elas enfrentaram as consequências. A startup de Sofia em crise, clientes fugindo, Inês lidando com fofocas no tasco, sussurros dela voltou para a rica, mas por quanto tempo? O ciúme de Inês ainda espreitava, mas agora elas o enfrentavam juntas. Terapias com uma conselheira em Belém, inspirada nas tradições de cura popular portuguesa, e noites de composição onde transformavam dor em canções. A primavera irrompeu em Lisboa como um milagre anual, com jacarandás roxos pintando as avenidas e o aroma de espiga de centeio nas padarias despertando esperanças adormecidas. Inês e Sofia, agora companheiras de alma ferida mas resiliente, tentavam reconstruir sobre ruínas. Elas alugaram um apartamento pequeno no Príncipe Real, com varanda dando para jardins escondidos e uma vista distante do Castelo de São Jorge, um ninho de amor modesto, longe dos hotéis de luxo e tascos lotados. Aqui, sem distrações, disse Sofia, pendurando cortinas de linho tecidas em Macau, herança de avós navegadores. Os dias eram de reconciliação lenta, como o envelhecimento de um Porto Tawny. Sofia reduziu a startup a um negócio local, focando em parcerias com produtores de azeite do Trás-os-Montes, viagens curtas que Inês acompanhava, cantando para fazendeiros em festas de colheita.
Você me ensina a saborear o simples, murmurava Sofia, colhendo azeitonas sob o sol dourado, as mãos sujas de terra unidas às de Inês. Em troca, Inês visitava as reuniões de Sofia, fascinada pelo mundo de planilhas e visões, compondo letras inspiradas em o vinho que viaja mares para encontrar seu par. Mas o passado não se apaga com facilidade, ele sussurra nas sombras, como o eco de fados antigos em vielas desertas. O ciúme de Inês ressurgia em noites de insonia, quando Sofia recebia e-mails de Clara, agora em Barcelona, amarga pela fusão abortada, enviando mensagens veladas de ressentimento. Você escolheu frágil. Veja se não se quebra. Inês lia por cima do ombro, o veneno antigo voltando. Ela ainda te quer, acusava, e Sofia, paciente como uma santa de Fátima, respondia com abraços. Ela quer o que eu era, não o que sou contigo. O verdadeiro teste veio com a gravidez inesperada de uma ex-colega de Sofia, não biológica, mas uma adoção surpresa que abalou o círculo corporativo. A mulher, uma gerente de projetos chamada Rita, pediu a Sofia como madrinha, evocando memórias de amizades passadas. Inês, ao saber, explodiu em uma discussão no mercado da Ribeira entre bancadas de peixe fresco e queijos de picante. Outra mulher precisando de você. Quando para? Sofia, ferida, rebateu. É compaixão, não amor. Você ainda não confia em mim? Elas saíram separadas, Inês para um ensaio solitário no conservatório, Sofia para uma caminhada pelo aqueduto das águas livres, cujas arcadas romanas lembravam a fragilidade das estruturas humanas. Naquela noite, a confissão noturna aconteceu, o clímax de suas almas entrelaçadas. Era uma madrugada de lua cheia, o Tejo prateado como um espelho de segredos. Inês, incapaz de dormir, desceu à cozinha e encontrou Sofia acordada, preparando chá de camomila com mel de charneca. Não consigo mais fingir que está tudo bem, disse Inês, a voz tremendo como uma corda de guitarra desafinada. Sofia se virou, os olhos verdes cheios de lágrimas não derramadas. Então não finja. Fale. Sentadas à mesa de azulejos pintados à mão, cenas de marinheiros e sereias, presente de um artesão de Coimbra, Inês abriu o coração como nunca. Meu ciúme não é só medo de te perder, é medo de não ser suficiente. Cresci em Alfama, onde o fado ensina que o amor é sofrimento inevitável. Você, com seu mundo de luzes e aviões, me faz sentir pequena, como uma vela contra o sol. Sofia ouviu, o chá esfriando intocado. Então, sua vez, e eu? Eu confesso que traí não só você, mas a mim mesma. Escolhi a fusão para provar que sou forte, mas era fraqueza, fugir da vulnerabilidade que você desperta em mim. Eu te amo, Inês, com uma paixão que me aterroriza, porque no meu mundo de céus, amar assim é risco. Elas choraram juntas, mãos unidas sobre a mesa, o luar filtrando pelas janelas como uma bênção etérea. Prometa-me, sussurrou Inês, que enfrentaremos os demónios lado a lado. Sofia beijou sua testa, um gesto terno como de uma mãe fadista embalando a filha. Prometo. E você, prometa confiar no nosso fado. A confissão durou até o amanhecer, palavras fluindo como o rio lá fora, promessas de terapia conjunta, de viagens anuais ao Alentejo para renovar votos, de um futuro onde o ciúme seria apenas uma nota dissonante em uma sinfonia maior. A esperança brotou dali, frágil mas tenaz, como os sobreiros que renascem após fogos. Sofia convidou Rita para um chá no apartamento, com Inês presente, transformando potencial ciúme em laço de amizade. Você é família agora, disse Inês à mulher grávida, tocando sua barriga com gentileza. Rita sorriu, aliviada. Em retribuição, Inês dedicou uma canção a Sofia em um concerto no Centro Cultural de Belém. Confissão noturna, um fado moderno que misturava viola com elementos eletrónicos da startup de Sofia, cantando de noites que curam feridas. O verão voltou, trazendo calor que aquece as almas portuguesas.
Elas participaram da festa de Santo António, as ruas de Alfama enfeitadas com manjerico e sardinha grelhada, dançando rancho folclórico de mãos dadas, sem medo de olhares. Sofia, a CEO apaixonada, aprendeu a tocar viola básica, dedilhando notas desajeitadas enquanto Inês ria, corrigindo com beijos. Você é minha musa executiva, brincava Inês. E você, minha fadista de boardroom, retrucava Sofia. Mas a vida, em sua tapeçaria humanista, não é conto de fadas sem sombras. Uma crise na startup, um hack que vazou dados de vinicultores, testou sua união. Sofia passou noites em claro, Inês ao seu lado com café e canções de ninar adaptadas de modas antigas. Juntas, somos invencíveis, murmurava Sofia, exausta mas esperançosa. Outono tingiu Lisboa de tons ocre e avermelhados, como as folhas de videiras no Douro colhendo sua última safra. Inês e Sofia, agora entrelaçadas em uma dança de equilíbrio, colhiam os frutos de sua jornada, um amor maduro, temperado pelo ciúme superado e pela confissão que as unira como argamassa em azulejos antigos. A startup de Sofia renasceu mais forte, com foco ético em comunidades rurais, parcerias com cooperativas de mulheres alentejanas, onde Inês cantava em eventos de lançamento, sua voz elevando vinho à poesia. Você trouxe alma ao meu negócio, dizia Sofia, orgulhosa, em uma degustação no Museu do Vinho do Porto. O ciúme, outrora um monstro incontrolável, tornara-se um aliado, um lembrete sussurrado em momentos de dúvida. Quando Miguel reapareceu, oferecendo consultoria sem amarras, Sofia mostrou o e-mail a Inês imediatamente, rindo juntas da ironia. Ele quer meu tempo, mas eu dou o meu a você. Inês, por sua vez, aprendeu a celebrar o brilho de Sofia sem sombras, aplaudindo-a em painéis de inovação no Web Summit, onde executivas de todo o mundo admiravam, mas Inês sabia que o coração dela era seu. A humanização veio em gestos cotidianos, impregnados da essência portuguesa. Elas adotaram uma gata de rua, uma siamesa magra encontrada no Chiado, batizada de Saudade, que ronronava nos joelhos durante noites de leitura, Sofia com relatórios, Inês com poemas de Fernando Pessoa. Tudo o que amamos é uma ponte para o abismo, citava Inês, e Sofia completava, mas nós construímos a ponte juntas. Viagens curtas as nutriam, um fim de semana em Óbidos, a vila literária com muralhas medievais, onde liam contos de lésbicas em edições raras, ou Nazaré, onde ondas gigantes simbolizavam as tormentas superadas, caminhando na praia de mãos dadas, pés na espuma salgada. O clímax emocional veio na véspera de Natal, em uma Lisboa nevada, raro prodígio que cobria o Tejo de branco como açúcar em rabanadas. Sofia, com olhos de criança, preparou uma surpresa, um concerto privado no Tasco de Armando, convidando família e amigos. Inês subiu ao palco nervosa, o violão tremendo, e cantou Esperança apaixonada, uma ode à sua jornada, versos de ciúmes domados, confissões noturnas e o renascer com uma CEO que escolhera o coração sobre o império. Sofia, na primeira fila, chorava abertamente, o anel de filigrana, símbolo de compromisso eterno, brilhando em seu dedo. Após a canção, Sofia subiu, pegando o microfone com mãos trêmulas. Eu, que conquistei mercados, fui conquistada por uma voz da Alfama. Inês, você me ensinou que o verdadeiro sucesso é amar sem reservas. Ela se ajoelhou novamente, não em súplica, mas em promessa, oferecendo um colar com pingente de coração de ouro, gravado com fado nosso. O Tasco explodiu em aplausos, fadistas e executivos unidos em uma ovação que ecoou pelas ruelas. O ano terminou em esperança humanista, sem finais perfeitos, mas com a beleza da imperfeição portuguesa. Elas sabiam que desafios viriam, crises econômicas, olhares sociais conservadores, ecos de ciúmes passados, mas agora enfrentavam com ferramentas forjadas no fogo, confiança tecida em confissões, ambição temperada por ternura. Em uma manhã de ano novo, no mirador da Senhora do Monte, com Lisboa aos seus pés como um presente desembrulhado, Inês sussurrou, nosso fado é de luz agora.
Sofia, abraçando-a contra o vento fresco, respondeu, e de amor eterno, como o Tejo que nunca seca. Assim, nas colinas eternas de Lisboa, duas mulheres, uma fadista de alma profunda, uma CEO de visão ampla, dançavam seu próprio fado. KCH tinha em tempestades passadas, emocional em lágrimas compartilhadas, romântico em toques diários, humanista na aceitação mútua e impregnado da alma portuguesa, saudade que se transforma em esperança, ciúme em confiança, traição em redenção. E o mundo, testemunha silenciosa, sorria.